Olá, Bináticos, eu me chamo Herbégias Ferreira e hoje eu trouxe para vocês conhecerem esse brinquedo de papel do Super Omnitrix metálico. Como podemos ver, é um recorte básico, você vai recortar esse pontilhado aqui na beira, em cima e embaixo. E se quiser essas linhas aqui de dentro, mas eu vou explicar depois o porquê. Mas enquanto eu vou recortando esse brinquedo de papel, eu vou contar um pouco a história dele para vocês. Em 2011, a Cartoon Network decidiu fazer uma promoção com o brinquedo do Super Omnitrix metálico, uma versão exclusiva e cromada do Super Omnitrix Disque Alien. E ele foi dado, né, a uma criança lá no evento do Ben 10 10 10 na Europa. Posteriormente, a Cartoon Network decidiu fazer uma realidade virtual com a imagem do Super Omnitrix metálico. O que é uma realidade virtual? Esta imagem você exibia através de um aplicativo online no site da Cartoon Network e, pela sua webcam, projetava um Super Omnitrix virtual. Infelizmente, ao decorrer dos anos, muitos sites do Cartoon Network foram atualizados e, com isso, eles excluíram muitas páginas antigas que não eram mais acessadas, incluindo todas as páginas de realidade aumentada. Então, infelizmente, atualmente, se você quiser ver essa realidade aumentada, acessar essa realidade aumentada, não é mais possível porque a página não existe mais. Eu cheguei a disponibilizar no Ben 10 Extranet e está lá até hoje disponível para você baixar esse Super Omnitrix de papel, mas se você acessar o link da realidade aumentada, você irá ver que o brinquedo de pa que o site, na verdade, não existe mais. Mas ficou o brinquedo de papel para você poder brincar, utilizar, tirar foto. Essa curva aqui, se você estiver conseguindo ver aí, vermelho, e essas linhas pontilhadas é para você criar uma trava para poder colocar no braço. Só que eu não curto muito esse tipo de trava. Então eu vou utilizar um Durex dupla face, que eu acho muito mais prático. Caso você tenha ficado com curiosidade de como era essa realidade aumentada, eu procurei alguns arquivos e eu achei um vídeo de 2011 no qual eu brincava com a realidade aumentada do Super Omnitrix. Existia na época várias realidades aumentadas. Tinha a realidade aumentada no que o meu braço se transformava num do NRG, no do Amadou, mas o que utilizava o Super Omnitrix metálico era apenas a imagem do Super Omnitrix. Eu vou botar na realidade esse Durex dupla face no outro lado. Aí eu trouxe essa gravação antiga para vocês verem como era a realidade aumentada. É um brinquedo de papel bem simples, só você recortar e já está totalmente pronto. Eu imprimi ele com papel fotográfico para poder ficar bem refletido, ficar um visual bem legal. E agora já está pronto. Aqui o meu Super Omnitrix metálico. Eu vou agora mostrar o vídeo para vocês, no qual esse Super Omnitrix aparece em realidade aumentada, animado. E é isso aí, galera. Se você gostou do vídeo de hoje, deixe seu joinha. Se você não gostou, espero poder agradar na próxima. Visitem o site Ben 10 Extranet e até o próximo vídeo.